Fala, jovens! Bem-vindos a mais um vídeo do canal Final Quest. Aqui é o Xavier, trazendo para vocês mais um vídeo de Hearthstone. E simbora aqui para minha coleção, que eu tenho que colocar as cartas do vídeo passado, que são sensacionais. Vamos ver aqui. Por enquanto, eu coloquei só uma do Espírito Divino. Não pretendo colocar mais uma. Berserk Amani, aqui o novo. O Azalois, que tem que entrar. Custo 3. Seria bom tirar uma custo 3 aqui, porque eu já tenho muita custo alto. Na verdade, eu vou tirar um campeão de vento bravo. Acho que é a opção mais sensata. Ou não. Não, bora tirar uma caçadora do Urzal. Tem um demolidor também. Nossa, eu curto muito o demolidor, cara. E eu não quero substituir a caçadora do Urzal também. Essa outra é a última custo 3 que eu tenho. Tem que tirar uma clériga também, dói na alma. Todas aqui agora me dói na alma tirar. Eu vou tirar a Mordelisca, cara. Que é... é muito boa pra combar com as cartas de sacerdote, né? Tipo, o Espírito Divino. A Palavra de Poder Escudo. Porque ela se mantém na arena viva o tempo todo. Tem muita vida, mas deixa pra lá, né? Bora utilizar as outras novas aqui. Fazer um teste. Quebra-feitiço eu gosto de ter um no baralho, mas... eu acho que aqui no começo não vale muito a pena. Depois quando a gente estiver montando os decks profissionais, aí ele entra assim. Os decks pro ranqueado aí já é outra história. Aqui são as cartas novas lá. Hiena Carniceira, Disparo Mortal. A do Xamã Espírito, Ancestral. E a do Warlock, Terror do Caos, que a gente abriu lá os pacotes no vídeo passado. Tu desbloqueou oponentes de nível perito? Ah, mas eles não vão te dar mole. É, por enquanto eu não vou no nível perito, vou continuar liberando aqui no normal, até liberar todas as cartas. Vamos continuar com o Sacer aqui? Só uma partidinha de Sacer, depois a gente troca, monta um outro deck lá. Bora contra... vamos ver, Sacer contra Xamã, não fui, né? Bora Sacer contra Xamã. Pelo martelo da perdição, a luz trará a vitória. Dois ogros punho de pedra? Aí é foda, né? Fora com certeza. O Mandigueiro deixa, as Azalois deixa também. Nossa, eu quero testar esse Azalois aqui, mano. O que que vai vir com esse cara, mano? Tô só imaginando. Primeiro turno, Mandigueiro voou na veia. Alguém chamou o Mandigueiro. Já botar aquela pressão na arena. É bom que eu já eliminei esse totem aí. Vamos colocar custo 3, vamos ver o que, que vem. Nossa, velho olho turvo. Investido, ganhe mais um de ataque para cada um dos demais Morlocks no campo de batalha. Que bosta. Meu deck não é de Morlock. O Azalois nem Morlock não é. É dragão. Esse aqui é meio que me fudia, né? Eu queria muito colocar o Sendin. Mas turno 4, né? Fazer o quê? É, vamos continuar eliminando isso aqui. Não quero deixar ele acumular totem. Caçador é dorsal mesmo. Custo 4, 2 de ataque e 4 de vida. Toma isso, porco! Uai, travou? Que merda, hein? E jovens, parece que caiu a conexão aqui, mas voltou. Voltou com o cara já com carta em campo. Nem lembro como é que tava, mano. Acho que ele tinha jogado isso aí mesmo. Vamos ver. O problema foi queda na conexão. Caiu a internet por 10 segundos. Voltou. Aí eu conectei já no Hearthstone e... continuou seguindo a batalha. Eu acho que eu não perdi nenhum turno. Pelo tempo que foi rápido.
Eu esqueci se você tem o prazo de um minuto pra jogar a primeira vez que você atrasa. Mas eu creio que seja isso. 30 segundos é tranquilo. Dá pra voltar. Se fosse um disconnect na ranqueada, vocês iam ver um cara puto. Já aconteceu comigo várias vezes. Caramba, será que eu taco esse Murloc aqui? Tô pensando em tirar essa bagaça com... Não, mas não compensa. Toma isso. Gastar minha magia nessa porra desse totem. Quer saber de uma? Vou curar o Sendin. E vou tacar essa bagaça desse Murloc. Porque senão esse bicho vai mofar na minha mão. É bom que ele vem com investida, né? Tava me esquecendo disso. Tá com o ogro mesmo? Não. Na verdade, essa carta é muito boa pra usar agora. Tirou. Vamos bufar. Precisamos purificar a nascente do sol. E vamos bufar essa aqui também. Toma isso. Como eu falei pra vocês, eu não gosto de bufar sempre a mesma carta, porque se o cara usa uma polimorfia, um X, por exemplo, ó, tipo, ó, o X é o Bagata. Aí você se fode. Perdeu todos os buffs e já era, é só chorar. Por isso que eu, de vez em quando, distribuo. Depende muito da classe e da ocasião, mas... A maioria das vezes não é bom bufar sempre a mesma. Ah, aqui já é letal, né? Pô, tô pensando o quê? Visão da mente. Coloque uma cópia de um card aleatório da mão do seu oponente na sua mão. Essa carta ela é meio randômica, só que ela é muito boa. Ela é custom 1 e pode vir uma carta excelente. Na maioria das vezes ela dá bom, hein? Pelo menos pra mim. E agora a gente testa outro deck aqui ou continua liberando com o Sacer? Sei que eu tenho dúvida, porque pra vocês o vídeo pode ficar enjoativo se eu continuar jogando só de Sacerdote. Sabe o que eu vou fazer? Vou continuar jogando com ele, porque quem for ver a playlist, depois se tiver, por exemplo, 2, 3 vídeos com bruxo, o cara gostar da classe bruxo, ele vai lá e vê todos daquele, sabe? E não só do sacerdote. Ou tudo misturado, entendeu? Então vou continuar com o sacerdote, só que a gente vai escolhendo lá oponentes variados, né? Pra dar uma diversãozinha. Bora contra o caçador, então. Que a caçada comece! A luz trará a vitória. Custo 1, custo 2 e custo 3. Mão muito boa. Uma magia de remoção. Bom demais. Agora deu uma merda do caralho, porque eu esqueci o tempo de gravação do primeiro vídeo que deu disconnect. E agora eu tenho que somar com esse. Talvez esse vídeo fique um pouco mais longo do que normal. Mas eu creio que foram 6 minutos, 7, no máximo. Ah, nesse turno aqui não dá pra fazer nada. Jogar essa carta aqui eu acho que seria meio desperdício. Pra acertar a face. Essa é uma carta que eu tenho que eliminar. Eu vou tentar eliminar ele com um monte de Grivoldor, que é menos desperdício. Ele reagiu. Vou usar nele, quero nem saber. Essas cartas que buffam todas as outras, muito perigoso deixar no campo. Líder do Raid, esse lobo silvestre. Eita, rapaz, o pau tá quebrando. A mão do cara saiu top do top. Limpei a arena, mas perdi tudo também. Estou soltando os cachorros. Ah, usou à toa. Se lascou. Eu me lasquei também, não posso falar muita coisa não. Veio a curadora, cara. Não tem nada pra curar, mas... Além de mim... É o que tem pra hoje. Porra, de novo essa porra.
Nossa, agora vem os dois, hein? Pior que eu tenho que tirar essa porra. Onde devo atacar? Precisamos purificar a nascente do sol. Não se meta! Eu decidi jogar a caçadora do Urzal pro meu javali matar o lobo silvestre, mas provavelmente ele não vai sobreviver. E eu vou ter que utilizar outra carta. Achei melhor do que jogar duas clérigas e buffar a Naga, a curadora escama negra. A jogada dele foi muito boa. Caralho, essa carta aí me quebrou. Esse provocar aí foi osso. O que dá pra fazer aqui? Onde devo atacar? Essa aqui é uma troca muito boa. Dá pra mim curar esta. Ou jogar este monstro. Será que ele utilizou dois tiros arcano? É tiro arcano? Como é que é o nome daquela bagaça? É tiro arcano. Será que ele utilizou dois? Eu creio que sim, hein? Quem me dera ter o Deck Tracker, né? Aquele programa, aplicativo, que você coloca aqui as cartas jogadas na lateral e as cartas que eu joguei também. As cartas jogadas do oponente, né? Tô pensando aqui, eu posso curar ela e manter ela viva e depois jogar o campeão no próximo turno. É, eu vou jogar essa aqui, é mais safe. Alguém chamou o Mati? Precisamos purificar a nascente do sol. Sabe por quê? É perigoso deixar ela com 2 de vida, ele consegue eliminar muito fácil. Aí restaurei a vida dela e no próximo turno eu jogo o campeão. É, vou jogar o campeão agora. Tirar esse provocar. Caramba, hein. Tem escolha não. Tirar essa merda aqui também. Agora ele vai trocar o lobo aqui na clériga, não tem dúvida. Essa partida tá disputada. Vamos ver, jogar o ogrão. Jogar o ogrão. Vamos na face. E curar. Como eu tô muito forte no campo, eu preferi ir na face do que ficar limpando a arena. Já era. Essa foi complicada. Caçador, quando sai com a mão, meu amigo, sai da frente. O cara consegue destruir você muito rápido. É um dos melhores decks de Rush que tem. Não tem igual. Enfrentar o guerreiro já foi? Não, foi o xamã. Bora ou não, guerreiro? Vitória ou morte? A luz trará a vitória. Beleza, jovens, esse Berserk Grubash aqui, como vocês já sabem, vai pro saco. Essas duas aqui é bom de combar, hein? Só o ouro. Vai dar muita carta no começo. Fazer um acúmulo legal na mão. Lembrando, Hearthstone só pode ter 10 cartas na mão. Tem alguém ferido? Guardo ou pressiono? Vou dar pressionada, hein? É pra já. Acho difícil esse garrote no modo normal pegar arma boa. Então não tem tanto problema jogar gosma, não. Mas a gosma é excelente contra guerreiros. Guerreiros têm arma pra cacete. Gosto muito de ter ela, principalmente contra guerreiro e paladino. Bom, vou buffar minha carta pra ela sobreviver mais. É pra já. Se eu precisar curar alguém depois. Nossa, se eu tivesse moedinha aqui com o Senhor da Guerra no próximo turno, ia ser só o ouro. E aqui, o que, que eu faço? Vou eliminar uma aqui mesmo, não tem história não. Mais uma?
Tá bom. Caramba. Já que eu não tenho magia em área. E esses dois Morlocks vão eliminar meus dois Gosmas Ácidas aqui. Tranquilo. Com esses 2-1 aí. É osso, hein? Pior que eu tenho que jogar o Grito de Guerra. Vou aproveitar pra fazer isso, velho. Vou atacar, vou face mesmo. Um desses dois aqui eu vou eliminar pra fazer ele limpar a arena. Tira essa porra aqui. Aí. 2, 3, 4. Ou pior que ele consegue eliminar a clériga, cara. Isso aí foi meio vacilo. Ele devia ter deixado na escolha na mão dele, eliminar a Gosma ou a clériga. Ah, ele preferiu a outra. Ah, mas aí... Executar, claro. Que merda, hein? Vocês vão me matar se eu não jogar essa porra, mas eu quero muito jogar o Gorobashi. Vamos lá, né? Joga ela. Agora somos amigos! Oi, amigos! Ah não, cara, jogar de sacerdote e vem um Velen, mano. Puta que me pariu. Cagado demais, cara. Puta que o pariu. Agora só chora. Nossa, no próximo turno vai vir um Velen, mano. Um Velen. Caralho. Pode tirar, mano. Ela já fez a jogada, já fez a play. Eu queria jogar ela. O que que eu faço, hein? Ah, não, mas... Porra, velho. É foda, mano. Não vou poder jogar o Velen porque eu tenho letal. Olha tudo que essa carta é boa, mano. Dobre o dano e a cura dos seus feitiços e poder heróico. Além de dobrar os dos feitiços, dobro do poder heróico, mano. Eu vou conseguir curar 4. É a rara que eu quero pro sacerdote. A lendária que eu quero craftar pra ele. Mas infelizmente eu tenho que ganhar, né? É a lei. Nem pude usar o Velen. Caramba, essa carta ali é muito boa, mano. Essa aqui puxa outro lendário. Vamos escolher aqui agora. Sacer versus Sacer. Ou duelo. A luz trará a vitória. A luz sorri para os justos. Eu tenho que gravar o nome dela. Asa Luz. Vou tirar a curadora Escama Negra. Custo 5. Tem 1, 3, 3. Tá bom, tá bom. Tenho quase certeza que essa carta pode ser utilizada no modo ranqueado. Porque no ranqueado, as cartas do deck básico, né, ou do primeiro pacote lá, né, o pacote inicial, que tem um fundo marronzinho, elas funcionam todas no ranqueado. Somente a carta da expansão passada que ela é eliminada, né, pra ter o balanceamento e tudo. Na verdade, nem sei se é da expansão passada, se passa duas, esqueci como é que era o sistema. Mas nem todas poderiam ser utilizadas, porque dá um desbalanceamento ferrado. Vamos jogar aqui a clériga? Vamos ver o que ele vai fazer. Se brincar, a mesma play. Pior que não. Vou eliminar esse cara e vou comprar um card. Só o ouro. Perfeito pra jogar essa aqui. Eu ia jogar a lendária, mas... essa oportunidade não dá pra passar. Asa Luz. Até o nome é pra sacerdote, né, cara? Asa Luz. Perfeito.
É, se eu quiser, eu posso curar ela agora e ganhar uma cartinha. E ainda jogar o Azaluz. Que tem 3 de ataque e depois pode eliminar a carta dele, certo? Sempre que você alvejar este lacaio com feitiço, cause 3 de dano a um inimigo aleatório. Aí no caso teria que ser buffs. E o buff que eu tenho é palavra de poder escudo. Tenho mais algum? Pior que não, hein? O resto é tudo de dano. Meio que me lasquei. Cara, eu tenho que eliminar essa porra ali, então vou ter que eliminar. Essa carta é minha. Ah, não tem escolha não. Vou bufar com a clériga. Precisamos purificar a nascente do sol. É pra já. Eu vou curar. O Mandigueiro Vodou. Comprar mais uma cartinha. Só o ouro. Não. Droga. O que, que eu faço aqui? Vou jogar um Yeti também. E vou jogar uma gosma ácida do pântano. Eu poderia matar o Yeti, mas eu quero ver o que, que ele vai decidir fazer aí. Foi bom ter deixado esses dois vivos. Que eu não tinha 5 de dano agora. Joga mais um Yeti. Eu vou dar uma bufada no outro. Tô querendo jogar muito essa carta, mas não tá sobrando oportunidade. Meu irmão, se vira com esta porra. Nossa, velho, o cara vai se fuder demais pra matar aquele ali. Dá pra me buffar ele até o infinito agora. Matou meu monstro. Tem outro ali no campo. Será que ele vai atacar o Yeti? Vai. Nossa, agora você vai ver um monstro, cara. Eu vou acumular primeiro pra depois jogar o campo Senhor da Guerra. Ele não tem mais tanta magia de remoção assim. Deve ter mais lacaio na mão. Beleza. Vou buffar ainda mais ele. Será que eu elimino essa aqui pra não ter perigo na próxima? É, vou fazer. Eu vou curar ela. Assim o Berserker Grubash não consegue matar ela na próxima. Nem preciso curar esse aqui, que tem vida pra caralho. Só o ouro. Já tem 12 aqui e já tem dano pra cacete. Nem precisava jogar isso aí. Aí sim, garoto. Ótima carta, Nova Sagrada. Um dos melhores AoEs do jogo. É, beleza, jovens. Agora vambora. Oh, vambora. Vamos embora. Todo enrolado. Vamos lá arrumar o deck. Colocar essa cartinha. Eita, mais um dilema. É um Mandigueiro Vodou, é claro. Nossa, Nova Sagrada, eu gosto de ter duas, hein?
Tirar uma curadora. Que ela é custo 5, custo 5. Visão da mente, eu gosto também, mas nossa, tem que sacrificar cada uma aqui, um parto. Só uma gosma? É, vai, só uma gosma e bora deixar uma visão da mente aqui. Também pra vocês verem os testes aí, o que, que dá, o que não dá. Se a carta presta, se a carta não presta. Será que dá tempo de mais um vídeo? Eu acho que não, né, jovens? É, bora encerrar por aqui. Só com essa adição aí no deck. No vídeo de hoje a gente teve aquele problema de disconnect lá, por isso eu tô meio sem noção do tempo da gravação do vídeo. Então, bora terminar aqui mesmo. E nos próximos a gente continua liberando as cartas do sacerdote. E se possível, começa outra classe de herói pra liberar os decks básicos. Então, jovens, se cuidem, valeu e até mais. Fui!